E aí galera, tudo beleza com vocês? Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal. E como vocês viram aí no título, né? Será que a Samsung não está sabendo mais fabricar seus chipsets, né? Seus processadores? Como assim? Bem, a gente sabe que os processadores da própria Samsung, os Exynos, têm a fama de serem esquentadinhos, né? Principalmente os topo de linha, aí que eles esquentam bastante e diminuem a potência. É por isso que a galera, né, procuram aparelhos que sejam da concorrente, né, que venham com chipset Snapdragon, porque ele vai esquentar bem menos. Não é que não esquente, né, porque todo processador ele vai esquentar, porque vai ali estar trabalhando com bastante potência, ele vai esquentar, mas ele vai esquentar bem menos do que o Exynos. Mas muita gente não sabe que a Snapdragon, né, ele faz todo o projeto dos seus chipsets, dos processadores, e mandam as empresas fabricarem. E ela usa duas empresas, que é a TSMC e a própria Samsung. Mas a gente começa a perceber que alguns chipsets da Snapdragon que são fabricados pela Samsung também estão esquentando. Isso já vem, por exemplo, ano passado, com o Snapdragon 888, aconteceu, né? Vários aparelhos que vinham com ele, o processador esquentava. E eram fabricados pela Samsung. Mas quando eram fabricados pela TSMC, isso não acontecia. Ele vinha bem mais otimizado e não esquentava tanto quanto os que vinham da Samsung. E esse ano se repetiu de novo, o mesmo problema. O Snapdragon 8, geração 1, tá tendo problemas de aquecimento. Sim, a Samsung, né, lançou agora a linha S22 e os aparelhos vinham aí com o Snapdragon 8 geração 1, né, 8G1. E eles estão apresentando aí problemas de aquecimento, sim. Então a gente vê aí que a Samsung não está mais conseguindo fazer, né, não está conseguindo fazer direito, porque a TSMC faz e os processadores não esquentam, enquanto os da Samsung esquentam. Então a Snapdragon, né, já está vendo aí de não fabricar mais com a Samsung, né, pelo menos os próximos chipsets, como o Snapdragon 8 geração 1 Plus, né, talvez sejam feitos todos pela TSMC. Mas aí, quando é que vão aparecer os TSMC no mercado? Já tem? A gente não sabe, né? Porque eles podem ser que a TSMC já vá fabricando, mas, por exemplo, você vai comprar um aparelho no final do ano, mas ele pode ter sido fabricado agora no começo do ano. Então, isso fica bem difícil, né, de saber se o aparelho que você vai comprar vem com o processador Snapdragon fabricado pela TSMC ou da Samsung. Então a gente fica aí nessa jogada. Então, mas não é só a Samsung que tem, né, que já está usando o Snapdragon 8 geração 1. Também a Xiaomi, a Realme, Motorola, todos já têm aparelhos topo de linha, né, usando esse chipset, e também está apresentando esse problema de aquecimento. Até o Marcel Campos falou, né, que o Zenfone 8, né, foi lançado o Zenfone 8 e o Zenfone 8 Flip. Eles tiveram que esperar, né, não quiseram pegar os processadores feitos pela Samsung, pegaram os feitos pela TSMC, porque sabia que era bem melhor, mais otimizados, não iam esquentar tanto. Então é isso aí, né, mais um vacilo aí da Samsung. Então, galera, espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo e até a próxima. Valeu!